Alesp Notícias, primeira edição, está de volta. E eu converso novamente ao vivo com a nossa repórter Amanda Nascimento, que tem as informações de duas comissões temáticas marcadas para hoje à tarde aqui na Assembleia Legislativa. Amanda, eu gosto quando você explica para a gente um pouquinho mais desses trâmites aqui da casa. Então vamos lá, Julie, de volta aqui na Alesp Notícias, dia bastante movimentado aqui no Parlamento Paulista. Então, a 1h30 da tarde, nós temos a reunião da Comissão de Transportes e Comunicações, que vai apreciar uma pauta com 37 itens. E logo na sequência, às 14h, nós temos a reunião da Comissão de Infraestrutura, que vai analisar uma pauta com 14 itens. Eu aproveito para relembrar que essas reuniões estão acontecendo em ambiente virtual, como decisão aqui da Assembleia Legislativa de São Paulo, claro, para proteger os deputados, funcionários e colaboradores do avanço da Covid-19. E como você colocou, comissões temáticas. Então, passam por essas reuniões os projetos cujos os assuntos têm alguma relação com essa comissão, para que os deputados possam avaliar, votar e, se aprovado, então, o projeto segue nesse trâmite para outras comissões até chegar, de fato, para a apreciação em plenário. Então, Julie, dia movimentado aqui na Alesp e eu volto em breve com mais informações da nossa agenda. Perfeito, Amanda Nascimento. Aguardo você, então, daqui a pouco aqui no Alesp Notícias para mais informações. Até já! Até já!